E aí, Alcateia, aqui quem vos fala, o Lobo. Aqui é a Pamis. Do Casal na Mente, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo de Seven Days to Die, que eu amo esse jogo muito, eu sei que nem todo mundo gosta tanto, mas... Mas a gente gosta, pô, a gente insiste. Um respeito por esse jogo, uma coisa linda. Então, nessa noite eu fiz 5 bandagens pra mim, 5 pra Pamis, tu pegou? Peguei. Bota na tua tá hotbar, ali. Hein? Já tá ali. Ah, tá, porque a gente já morreu várias vezes de sangramento. Já tô preparada. Já deixa até usar uma aqui, porque eu só tenho mais 15 pontos de vida. E nem dá, nem recupera a vida. Nem dá? Não, usei do mais outro. É, realmente não recupera. O que, que vai recuperar a vida? Não, comer? Não, recupera... talvez. E agora? Chazinho. Deixa eu pegar beber um chá aqui pra ver o que acontece. Então, Pamis, eu tô com infecção e eu preciso... Precisamos urgente. Urgente achar um cura. Um antibiótico. Pra lá, lá pra aquele lado ali, ó, é onde a cidade cresce, tá vendo, Pamis? Então... Vou crer que tem um hospital pra lá. Vamos pra lá. Se a gente achar uma farmácia, alguma coisa assim, a gente já vai. Qualquer coisa é válido. Tem zumbi aqui embaixo. Azar do zumbi, vai morrer. Vai. Aê, beleza, show. Fiquei com medo. Então, a gente falou que pode ser que tenha pra lá. Então vamos meter o pé. Eu não posso correr? Posso, né? Pode. Você tá bem. Vamos meter o pé pra lá. Aqui é a creche do Pants. Essa aqui a gente já entrou. Sim, aqui a gente já lutou. Ah, agora teve fumaça só pra... Ah, não, aqui é outro bioma, por isso. E essa torre, pô? Tem alguma coisa útil na torre? Essa torre? Creio que não. Tem cara de que tem, não. Deixa eu só dar uma olhadinha rápida aqui. Tem essa lojinha aqui. Não uma lojinha, parece uma casa. É. Não, talvez seja uma lojinha, sim. Diz que tá aberto, ó. Não, mas a gente precisa... Opa, achei um... Grant, é isso. Pra desmontar muito bom, Pamis. Peraí, pra desmontar coisas, é show? Como é que eu faço pra pegar tudo? Esqueci. R. R. É pra não destruir, né? Porque corre perigo. É, exato. S que destrói. Olha, livro. Livro? Opa, livro é bom, mas a gente precisa de medicamento, então vamos focar depois. Opa, tá, olha que legal isso aqui, Pamis. O quê? Um supermercado, food market. Olha. Supermercado de comida. Pode ter... Eu acreditei que tem, então vamos entrar, porque olha só, tá bem reforçado, como se alguém tivesse sobrevivido aqui dentro, Pamis. Não acredito que tenha. Cadê você? Vem aqui. Tô indo juntos. É, vamos ficar junto, porque eu tô quase morrendo. Pô, essa nuvenzinha aqui é... Tá. Então, Pamis, olha só a frente disso aqui. Pô, é tenso, hein? Não parece uma base inteira? Será que tem lá dentro, hein? Tá trancado, cara. Eita! Tá, eu acho que é mais válido a gente fazer um pilarzinho e ir lá em cima, Pamis. Agora cola com a parede ali, cola um com a parede. Show, aí já tá ótimo. Já tá bom. Olha o urubu vindo. Pamis, tá o urubu, vindo. Ele vai me matar, Pamis. Ai. Cuidado com o urubu, ele é muito forte. Ele me pegou, desgraçado. Te infectou? Não. Cuidado, Pamis, ele dá muito... Eu não posso perder vida pro urubu. Cuidado, ele tá te mordendo. Ai! Puta, me deixou infectado também. Ah, ótimo, agora a gente precisa de 2. Pulei aqui dentro, Pamis, vem aqui pra dentro. Ah, ele vai me pegar de novo. Então vem aqui pra dentro, Pamis, vem aqui pra dentro. Eu tô tentando, é que ele tá aqui. Bem na hora que eu subi, ele veio, esse desgraçado. Nossa, ai, zumbi. Tô ouvindo zumbis. Ai, louco. Eles estão batendo na cerquinha. Eu vim pra cima da torre. Ai, tem um aqui. Onde? Aqui. Onde é que eu tô? Tô indo aí. Pulei aqui. Medo. Tem uma escada aqui. Tô indo aí, vamos, tô indo aí. Deixa eu olhar o que tem aqui também. Eu não posso correr muito que eu tô meio... Ai, caí ainda pra piorar. Só não quebra a perna, tá louco. Aí, foi. Não cai, não. Aí, tá atrás de Pamis. Ai! Não, você tá encurralado. Pamis, bate nele, Pamis. Eu tô tentando chegar até aí, mas por que tu não bate nele? Ai, é que eu tô encurralado agora. Ai, tava tentando chegar. Aí, caiu. Castiga, Pamis. Morreu. Porra. Ai, que susto. Não tem nada. Porra, isso aí foi tenso. Quanto de vida tu tá? Eu tô com 25. Lembra da bandagem. Se você tiver sangrando... Opa. Ai, urubu. Olha o urubu, desgraça. Ai. Pamis, deixa eu ficar coberta ali. Sai, Lobo. Eu não consigo, eu tô preso. Aí, entrei. Tem que abaixar aqui. Oh, Lobo. Morresse? Não, mas ele vai me matar. Caraca, porque ele tava fixado em mim. Tá, deixa puta eu que deixa desgraça descer passar aqui, hein? Cuidado pra não quebrar a perna na escada, mas desgraça mesmo. A escada é ruim, né? É. Cara, opa, quebraram mais alguma coisa aqui. Meds, Pamis, meds. Meds. Tá vindo aqui? Eu tô tentando. Ah, meu Deus, ele corre, por que que tu corre? Ai. Desgraça, para de correr! Para de correr! Nossa, me mataram, me comeram, Pamis. Não, de novo, morto, não, já tava com pouca vida. Ai, Pamis, viu? Foi culpa tua, não me vigiou. Pô, Lobo, eu tava na merda já. Mas eu também tava o tempo todo. Por que que o gordão... Ele chegou do nada, o gordão, isso? Encoxando. Por que que ele corre? Cara, ele não bateu nenhuma vez. Mas tem essa desgraça aqui,
que corre. Ih, vai morrer também, Pups. É, vou morrer também, eu já mas sei. Mas bate, morre batendo. Claro, morri batendo. O outro não me bateu. Pups, eu tô com menos de 70 pontos de vida, Pups. A gente já começou essa série aqui bem, né? Eu acho que a gente não tem nenhuma arma decente, né? A gente não tem. A gente tem aquele porretinho de nada. Pups. Ah, pelo menos eu não tô mais infectado. E nem você. Ah, legal, Pups. 70 é o mínimo. Ah, então tamo bem. Então tanto faz, só que eu preciso recuperar minhas coisas. Então eu vou lá recuperar minhas coisas. Vamos, a gente vai matar eles agora. Tem madeira aqui dentro? Tem, né? Não, não tem. Não tem, tava comigo, tem um o resto. Tem porrete, alguma coisa? Nada. Não preciso de nada, tô indo sem nada. Poxa, caramba, de novo. Ah, o gordão já me viu. Nossa, as portas estão tudo trancadas aqui, né? Ah, cara, vai aí, Pumps. Eu não tô aí, cara. Então, por isso que eu pedi ajuda. Ui, Pumps. O que, que eu faço? Ai, não sei. Deve ter dentro da casa também, gente. Porrete. Equipe, com equipe. Com toda certeza. Cadê deve ter. Cadê o porrete? Ui. Tá, tá, tem mais gente aqui, vamos. Tem, com certeza. Tem tudo que é lado, gente, aqui, vamos. Você acha o quê? Eu vou espiar. Nossa, cara, tem dois gordão. Tem mais um milhão de gente ali, vamos. Vamos, eu nem sei se eu consigo ir embora. Eu vou pular pra daqui. Cima da... Vem, sobe a escada. Sobe a escada e pula pra cima da casa. Ah, é uma boa estratégia, vamos. Boa estratégia. Tô em cima da... Ai, cara, eu errei a escada. Ah, o cara! Corre, lobo. Ui, vou morrer. Era essa escada aqui. Pulei em cima. Corri. Fugi. Nossa, os caras correm, meu Deus. Caraca, eu consegui fugir. Vamos voltar pra casa, Porra, lobo. Por quê? Agora tá aqui em cima. Pô, mas a estratégia não era recuperar... Ah, tu não recuperou tua bolsa, então não. Vamos lá. Ah, mas deixa pra lá. Não deixa não. Eu não tem tinha coisa quase maior. Nada, não tinha quase nada. Então vamos quase voltar. Nada. Então vamos voltar. Se não tinha nada, vamos voltar. Deixa eu ver se eu consigo pular aqui. Eu pulei. Meu Deus, tô com medo. Deixa eu ver onde que tu tá. Ah, pulei. Show. Consegui. Tá aqui fora já? Tô tá. Aqui. Tá. No bunk. É, o banco a gente precisa de ferramenta pra arrombar os cofres. Você quer ir no motel? Nossa, Pumps. Ó, eu aqui ia falar no book lá, mas... Não, mas daí eu tava escrito motel, daí Pumps... Só que tava ali. Pumps ficou interessado. Puta urubu da desgraça, lá vem ele em cima de mim. Ô, ele gosta olha de lá, ti. Ó, gostou de mim. Tá, tem umas coisas de livro aqui, Pumps. Vamos ler esses livros tudo vamos. Aí. O que é essa lojinha aqui de quê? Então, tu não tá comida. Atrás de mim. Ah, tu tá sim. Tô. Essa ai, é a loja de comida, não é vantagem, não. Ui. Vamos entrar no negócio livre. Vamos entrar no negócio livre. Deixa eu procurar esse carro aqui. Deixa eu botar. Lá vem o urubu, tadinho. Põe ela aí. Toma na cara. Nunca matamos um urubu. Olha. Então, isso aqui é pra fazer... Audi Blade. É pra fazer aquela broca. É, né? Então, vamos. É, tu tem um machado, alguma coisa? Eu não tenho nada. Absolutamente nada no momento. Então, não tenho nem como entrar no negócio de livro. Tá, então, vamos entrar no livro e voltar pra casa, porque eu não tenho nem como arrombar essa porta. Eu tenho pedra. Tenho uma pedra. Nossa, ai, caraca. Ah, cachorro! Me comeu! Me mataram de novo. Nossa, mas tem muito cachorro. Tem 3, 4 cachorros. Vai quietinho embora, mano. Vai quietinho embora. Deus do céu. Ô, Pumps, de quem foi a ideia de fazer uma base na cidade no início do jogo, Pumps? Que ideia horrível. De quem? Precisamos pegar essa pessoa. E encher de porrada. E agredi-la. Cara, tem que dar um monte de porrada nessa pessoa que pensou em fazer uma base na cara, cidade. Cara, tá muito tenso aqui, eu dou vontade de morrer e vou... Nossa. Ah, pode morrer, tu tá sem nada. É um teletransporte. Galera! Morre socando a cara desse cachorro. Ihu! Vem, opa, pessoal. Olha, Pumps, airdrop. Dá na bunda dele. Apunhala ele. Vou socar ele até morrer. Ô, Pumps, cai... O pessoal não tá me matando? Não, eu não sou gosto. Imortal? São, tu é imortal. Cara, eu sou imortal, eu matei o cachorro. Vamos cair um airdrop, tá? Show. Eu estou imortal mesmo. Vou apunhar ali o cachorro. Agora eu vi. Apunhalei, tô apunhalando. Apunhalei, matei. Caraca, os cachorros não ligam pra ti. Caraca, eu sou imortal. Ficou tu parado. Tá matando os cachorros tudo na porrada, Pumps. Tem noção ficou disso? Ficou parado, ele pensa, o que que eu estou fazendo nessa vida? O que que está acontecendo? O que que está acontecendo? Eu estou em Alagoinha. Matei. Cara, tu tá matando 3 cara, cachorros no eu soco. Eu não Pumps. Acredito no que eu estou fazendo agora. Nossa, o nome desse vídeo é 3 cachorros no soco. Como eu consegui fazer essa. Olha essa você coisa? Aqui. O que está acontecendo? Então, o que está acontecendo? Eu morri. Por isso que os cachorros não estavam te matando? Gente, eu morri, mas. Você eu tô é um aqui. Fantasma, Pumps? Opa, fique com medo de mim. O Pumps mijou dormindo, cara. É que eu sonhei que eu tava achando, matando cachorro aí. Eu tô no sonho ainda. A Pumps sonhando que tá... Eu tô no sonho.
Nossa, cara, que loucura. O que que tá acontecendo? Eu sou imortal agora, porque eu não morri. Bom, sabe o que eu vou fazer? Eu vou lá no airdrop. Vamos nós dois, vamos nós dois. Não tem nada que perder. Tá marcado no mapa, tá marcado no mapa. É só olhar lá. Você e a assombração. Laranjinha lá, ó. Ah, show. Vou esperar você porque é pra garantir, né? Peguei tudo. E aí, o que, que tem dentro aí? Me diga. Nada demais. Como nada demais? Ah, diga aí o que tem. Calma, que eu tô com medo de morrer. Olha ao redor aí, não deve ter ninguém. Eu peguei mais painkiller. Olha aí. Eu peguei pedra. Eu peguei um pedaço de um snipe. Peguei antibióticos, finalmente. Eu peguei kit médico. Ah, tá bom, então, um pô. Um baldezinho e ferro. Valeu a pena, já valeu a pena. É, poderia ter valido mais. Eu sempre, mas tudo bem, sempre, né? Poderia ter valido mais. Será que tem alguém dentro desse equipamento pra eu matar na surpresa? Pra eu matar na surdina? Eu creio que não. Ali, ali, ó, tem um cara ali pra eu matar. Ah, pô, como que tu levantou, cara? Não, o cara... Pô, eu cheguei na moquetude. Peguei uma bag aqui. Tem sem nada. Meu Deus, tem uma mochila sem nada. Eu acho sacanagem isso aí. Alguém já lutou, já passaram por aqui, sobreviventes. Tem um sapatinho aqui. Bati na perninha dele. Tá, tem uma pessoa dormindo ali. Deixa eu tentar matar sem ela acordar. Morreu? Meu Deus, tá invisível. Caraca, agora que eu vi que tu tá invisível. Onde é que eu tô? Caramba, você morreu. Cara, eu não consigo morrer mais. Tu agora. Tá aqui, ó. Eu consigo te sentir, Pamis. Eu tô aqui, mas eu não... Eu consigo te sentir. Poxa, eu consigo lutear as coisas sem nem ver. Nossa, cara. Deixa eu até botar esse meu sobretudo e essa minha botinha. Se eu botar uma roupa, será que eu... Bota alguma coisa. Poxa, mas eu não tenho nada. Não tenho? Vou te dropar um sobretudão aqui, ó. Me dá um sobretudo. Ó, bota isso. Caraca, sumiu o sobretudo aqui. Sumiu. Não. Apareceu! Caramba, cara, olha. Mágicas hoje, hein? É porque sem o meu sobretudo, daí eu apareço. Eu fico invisível. Exato. Aí com ele eu apareço. É uma habilidade mágica que a Pamis adquiriu sobrevivendo no apocalipse tempo. Zumbi. Poxa, achei bacana essa habilidade. E tem mais o que aqui dentro? Ui, mas zumbi consegue me ver agora, hein? O zumbi tá vindo, hein? Na minha direção. Poxa, será que eu tirar o sobretudo? Não, acho que não vai voltar a bugar. Poxa, mas eu era pra ter morrido. Eu tô na vantagem. Aguinha. Era pra ter morrido. Então, Pomes, vamos em direção ao lugar, rio ali. Já tá 4 horas, 5 horas, né? Aonde que é o rio mesmo que eu vi? É aqui, né? Aqui tem um rio, né? Deixa eu ver. Pô, que não aparece. Pra lá, é pra lá. Nessa direção aí mesmo. Então, vamos. Eu vi um riozinho. Eu queria fazer alguma coisa perto era do rio. Era pra cá, ó. E aonde que o bioma acaba? Tá acabando ali na frente do verdinho, né? Eu acho que sim. Tá, então vamos fazer em algum lugar fora desse bioma. Pra onde vamos? Então. Esse aqui é o final do final? Aqui é o final. Vamos a gente vai ficar no meio da noite? A gente vai ficar aqui mesmo? Eu acho que eu não tô vendo nenhuma construção, então vamos continuar andando. Caso dê muito ruim, pô, a gente passa nadando a noite toda. Tá. Ali pra frente é a mesma cidade. Ah, lá, a cidade lá. Pô, mas a gente saiu de uma cidade pra ir pra outra? Sério? Não sei, vamos indo. Pô, mas será que a gente devia construir uma casa mesmo? Mas a gente não tem nada, né? Mas a gente tem madeira. Tem? Opa! Você tem. Pô, mas por que tu não faz um machado pra gente? Ó, você é mais construtora de machado. Aqui eu tô dropando os itens aqui pra você fazer machado. Pega aqui as coisas. Tô apanhando na madeira. Mas tá pronto aqui, é só pegar. Pega a pedrinha. Já botou até no saquinho. Pega a pedrinha também. Pedrinha eu tenho. Não consigo pegar, é muito pequena. Constrói uns machados aí, você faz machado melhor. Tá. Vamos construir nossa um refúgio. Só um quadradinho, só pra gente ficar só dentro. Só uma coisinha de nada. Isso. Beleza, agora vamos fazer dentro da água aqui. Uma parada aqui secreta pra passar a noite. Dentro do bug preto aqui. Bug preto. É, ó. Meu Deus. Tá incrível, né? Sim, sim. Nossa, daqui eu consigo avistar. Um quadrado. Aqui, ó. Uma cama vai aqui. Nossa. E a outra cama. Nossa, nunca tive uma casa tão impressionante assim. Pô, já tá show demais, hein? Nossa, já tá incrível. Só não reforça essas da frente aqui, porque essas aqui são a porta, tá? Sim, sim.
Então, pessoas, esse foi mais um episódio que a gente gravou. Sim. A gente se mudou da cidade, a Pamis matou cachorro invisível no soco. Exato, inclusive eu estou morto, mas estou viva. Isso, a gente bateu em retirada, ganhamos um... Pegamos um loot de avião, bom, fizemos bastante coisa, na real. É, foi bastante coisa. Olha, olha só que barraquinho show que a gente tem agora. Aí, ó. Com vista pro mar. Até fechei aqui, ó. Ops. Ah, deixa fechado. Até deixa. amanhecer. Vou dar uma agachadinha aqui, só pra... né? Pronto, vamos. Vamos dormir aqui, tirar um cochilo. Parece bem seguro, não é mesmo? Parece super, né? Então, pessoal, então é isso. Muito obrigado a todos aqueles que assistiram. Um forte abraço. E até mais. Até mais.